Olha, a Polícia Civil realizou uma operação, você vai estar doido, realizou uma operação hoje para desmontar um esquema fraudulento de falsificação e venda de carros de luxo de locadores de veículos. Presta atenção, as vítimas desse esquema tiveram um prejuízo que chega a R$1 milhão. Nossa querida Camila Teixeira acompanhou tudo desde cedo e tem todos os detalhes. Fabinho, enche a quadrada, pau na máquina, excelente quarta-feira para nós. Desde o início da manhã, 80 policiais cumpriam 18 mandados de prisão e 3 de busca e apreensão na capital, Anápolis, Abadiânia, Rio Verde e Uruaçu, além de Brasília e São Paulo. A Polícia Civil foi procurada por uma pessoa que adquiriu um veículo de boa fé, né, nessa feira que acontece no estacionamento do estádio de Serra Dourada, no sentido de que ela havia comprado o carro, havia pago o valor de mercado desse veículo. E quando ela foi providenciar a transferência do carro, apareceu uma ocorrência registrada por uma locadora de veículos, informando que esse veículo era produto de crime. A organização criminosa tinha um sofisticado esquema de atuação. Primeiro, um integrante alugava um veículo da locadora. Esse carro era trazido para Goiás e aqui vários documentos eram falsificados para que esse carro fosse transferido para um laranja. Mais tarde, o veículo era comercializado em sites e feirões. O grupo contava até com uma funcionária de um cartório no esquema. Duas formas que eles agiam nessa forma do cartório. Uma, lá de Rio Verde, está constatado que uma funcionária foi cooptada por essa organização criminosa, né, e ela estava reconhecendo firma do representante legal das empresas, mas é um ato mentiroso, falso, né, porque esse representante legal não tem nem a firma no cartório que ela trabalha. E a outra é falsificar os selos originais que eles tinham inserindo dados falsos. O prejuízo às vítimas chega a R$1 milhão. Todos os investigados tiveram os bens bloqueados, e valores, contas bancárias, no importe de R$1 milhão. Rapaz, vai dar o golpe, mas vagabundo tem tudo quanto é lugar, ou não é, Juarez? Em tudo quanto é lugar, tem gente que não presta. Pelo amor de Deus, vai dar golpe. O povo tá dando golpe agora, coitado do povo que tá alugando carro também, né? Pelo amor de Cristo.